Do que envenenar passageiros num cruzeiro à luz do luar. Para! Esse aí é meu. Brilha, brilha, meu cruzinho. Onde estava vocêzinho? Lá em cima, a se esconder. Está pronto pra morrer? Tem que chupar uma balinha de menta. Até em sonho, zomba de mim! Fazer bagunça. Mas eu não fiz nada. Tiago Gunderson, obedece sua mãe. Ah, que saco. Tá chegando, gente. Uhul. Chega, gente, junto, gente, peraí. Lembre-se, ararinhas azuis unidas. Como é que é? Ah, deixa pra lá. Ah, eles vão fugir. Acorda, seu idiota comedor de insetos. Atrás deles. Melhor. Agora 10 vezes mais rápido. Estressadinhos!